tudo bem? Essa é a minha primeira vez andando... De roller? Roller, não sei nem falar o nome. É a minha primeira vez e o meu primeiro desafio vai ser tentar subir e descer o quebra-mola. Então vai! Então, vamos um grande quebra-mola, né? Olha só! Aí, gente, dessa vez só. Eu não vou cair, se eu cair eu tô protegida. Olha só, gente! Vai ser... Como será, João? Tem que subir e descer. Já se inscreve no canal pra... e ativa o sininho para próximos vídeos. Ele já tá caindo assim, agora. Sem subir o quebra-molas, então, né? Tentar subir o quebra-molas. E, gente, se vocês não viram a primeira parte, tá lá no nosso canal. Quando o João subiu na corda. Rapaz. Ai, machucou a mão. O discurso gente, acontecia, caiu. Gente, eu já volto. Eu vou levar o Simba lá pra dentro, porque eu tenho medo do João cair em cima do Simba. Vai, vou levar ele lá pra dentro. E pra quem não viu... Moço, se for cair, cai pro outro lado. Vai, vamos lá. Você vai entender isso que a Clara falou lá no canal delas. Vamos, João, embala. Embala. Ai, que agonia. Tem que subir, João. O desafio é subir e descer esse quebra-mola. Super alto. Pra pegar embalo, né? Nossa. Tem que pegar embalo, fica patinando, patinando, eu não consigo. Eita, pega. Vamos lá, galera. Opa, ai. Vamos, João. Mas, rapaz. Ô, João, eu acho que você tem que pegar mais embalo. Vou descer lá embaixo. Pra... Vamos, João, embalo. Tem que ser 20 por hora. Não tem nada, né? Opa. Eita, tá vindo o pessoal lá. João, fica parado. Vai, ajuda eu aqui pra mim sair, conseguir sair, vai. 3, 2, 1. Só pra dar o embalo, vai. Embalo, nem sai do canto. Vai, João, agora você vai conseguir. Vai, João, vai conseguir. Opa! Já deixa o like, agora eu vou descer. Deixa ai, meu Deus. Fui tão bem cair. Então, menino, ô, João, mas você conseguiu. Ih, João, acho que aconteceu alguma coisa aí, hein? Eu acho... Não, peraí. Ô, João. Oi. Ou você fez xixi nas calças ou fez cocô, porque... João, você já sabe o título desse vídeo, né? Qual? Ai, ai. Boa tarde. Boa tarde. Dessa vez tá dando certo, né? É, tô vendo aí, ó. As quedas. É boa noite, mas tudo bem. Ah, eu falei boa tarde? Ah, desculpa. Será que eu consigo? Ah, consegue, João. Ô, João, ajuda aqui, você cara. Sabe qual é o título do vídeo? Qual? Fiz cocô na andando de patins pela primeira vez, João. Ai. Título é tudo, João. Vamos voltar aqui. Ô, João. É suado, Cris. É suado mesmo, meu Deus do céu. É, acho que é. Olha só, sai, gente. Vai. Calma aí, ó lá. Ai, cara, solta. Vai, João. Eu tenho que subir aqui. Cara, do céu. Ô, João. Vai, esse vídeo vai bombar com esse título, vai. Viu? Vamos ver. Não vai subir o quebra-mola de novo, ai, não? Ai. Vai, vamos lá. Ô, João, colocar uma musiquinha, daí parece que você tá dançando. Já finalizar o vídeo, João? Um sambinho. Sobe o quebra-mola de novo. Sobe, João. Sambando. Vai, João, você é melhor dançando do que andando de patins. Vai, vamos lá subir pra mim subir. Vai. Ô, João, dançando você vamos nem cai. Vamos lá subir pra mim subir. Vamos lá subir pra mim subir. Vai, vai. Meu Deus, João. Nossa, agora... Morreu, gente. Vai finalizar? Então, vai finalizar, João? Ó, oh, pelo menos eu já subi. Perto, mas é. Então... Eu vou tentar subir só aqui. Tá. Ui, ai, ai. Finalizar, eu não consigo mais. Quer ajuda? Ele tá cansado também, por causa cansado. Do vídeo lá do nosso canal. Isso, vamos finalizar. Então é isso, né? Galera, é isso. Consegui subir pelo menos uma vez, descer. Tomei umas quedinhas mais releve. Se vocês não deram like e não são inscritos aqui no canal do João, se inscrevam. Isso aí, gente. É, eu tô dando ré aqui no negócio, menino. Bastante like nesse vídeo pro João andar mais patins. A gente fazer mais coisa. Deixa muito like, se inscreve no canal. E, gente, não é cocô não, viu? O João tá suando e tá escorrendo. Olha. Sou demais. Olha, gente, só na camiseta. Gente, é tudo suor. Não, gente, é o que vocês estão pensando. Gente, deixem muito like pela samba do João. Isso aí, gente.